equipas de futebol de Guiné, sem que dar nada no campo do Brasil. Nada. Nada. Depois, Mr. Breve. Mr. Breve. E tem uma coisa, eu vi. A mim, tem alguém que fala com você. Até alguém fala com ela, e fala com Manau. A voz, eu vi, antigamente, a voz era extraordinária, eu digo, futebol mesmo. Nino na Guiné-Bissau, ele joga futebol igual que nós antes. Você fica com esse problema. Você fica com o problema. Guiné-Bissau, de pura independência. E aproveitar a estrutura que tu gás disse na Guiné. E que lá? Vou imaginar, primeira seleção, que Agostinho esteve lá, passe maio. Maio esteve lá, né? Primeira taça minha amiga que era assim, esteve lá. Primeira taça minha cara, jogadores que na competitiva na Guiné-Bissau. Jogadores de Guiné-Bissau. Cuidado, hein? É terceiro jogador na Guiné-Bissau. É bem Portugal, ele joga na primeira divisão, segunda divisão. Goste e que capo dar para ver de que é. Porque estruturas de equipas e que forte. É você lá, campeonato na Guiné-Bissau e que forte. É você lá, formação. Ah, não, para ver futebol, não é formação. Jumi, escola treinando futebol e tem que fazer na Guiné, porque a mim sim casi me usa um capuz se não é. A mim treino é da FIFA Pro. Profi, profissional. Entende? FIFA Pro. A mim precisa usar. Um CB faz que usa lá. Oi, posso resumir se faz favor? Posso resumir, não é? Já vou acabar. Por exemplo, o futebol formativo. Importantíssimo. E depois futebol aqui no é cantar papel de futebol feminino. Mas que agora? Futebol feminino na Guiné-Bissau. A minha mãe é Juju. Que é você lá com o macho mano. Tênis. Quando equipa de Gâmbia? Na equipa de Gâmbia, 8 jogadores que participam no Mundial Feminino Futebol. Tênis ganha eles 2-1. Já? 2-1. Obrigado.
sempre. Antes do Maio, deixa-me só dizer o seguinte, que eu também vi o Maio jogar como guarda-redes. Também era e tive também a oportunidade de estar junto com ele na seleção. E a partir daí, daquele momento, daquilo que eu aprendi com ele, passei-lhe a chamar Tio Maio. Porque daquilo que ele fazia, só tínhamos que agradecer como guarda-redes. Faz favor, Maio. Obrigado pelo elogio. Eu não sei para onde começar e como acabar. Falar de futebol da Guiné, às vezes as vozes não saem bem porque estamos tristes. Eu fui, em termos de história, dizem que a história não é uma corrida de velocidade, é uma corrida de fundo sem fim. Na história do futebol da Guiné-Bissau, foi um dos jogadores mais jovens que apareceu na primeira seleção da Guiné. Saiu Agostinho. Tinha eu 17, 18 anos na altura. E aquela seleção, eu tomei nota. Isso é uma introdução. Quinzinho, Agostinho, António Sani, Zeca Mateus, Mário Coro, Nina, António Jorge, Cirilo, Domingos Cá, Rufino, Silla. Eu sempre disse, e eu falei isso no ano passado, nossa geração, a geração, quarta geração já, acho eu, se não estou em erro, que nós somos, vou deixar a minha voz na crioula, porque não coube o português Luís Camões da minha, falando com a Yara na gramática. A nós não foi primeiros grandes combatentes de pátria livre. Não arma e não monco no pé, não fala e não bala, não corção e não cartucheira. No foguetinho diz que não arma que cata mata ninguém e não tem deles como Deus na cara não padece de terra, mas no forte suma malgueta com o seu clube. A mim papel na primeira geração, que papel na outra geração? Ciro, Bobô, Samuel, etc, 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 etc. Bagabaga é arquiteto, mas está com bocaças grandes. Nunca é para a fonte que está a água para ir molhar as lamas. Nunca é para um bombeiro para gerar na água para ir molhar as lamas. Para compulsar casas grandes. Simplesmente para vir a comer, Deus para ele que se fonte. Filhos de Guiné, gurus de Guiné, Deus para ele com o talento no que presta de escola de futebol. Bola. Ai bola, boiquinho. Ali não se entende. O nome são quintes em sala com. Uma osse e note de bola com a manse. No seguido e bola. No cinta e bola. No jungutu e bola. No dita e bola. No na dormir e bola. Bola, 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 som. Agora, boca de papel com ninguém. Bas, riba, tudo lado busta. No se vi como boca não vi no bola. Budano família, não falou obrigado. Bola, a pouco se entendendo-lhe na metade de grandes. Bola, permitindo-lhe a os, no nome de tudo aqueles, cucuri por trás, de nada que tempo com tempo que era tempo com esse tempo só mesmo tempo. Para Friquilha, seguido na Guiné, para gente escuro. Trás de bola, esporte com Benfica, jogo de tarde, 4 horas, 10 horas, 12 quintos na Sardinha, na campo. A osso, 14, nenhum rato para baixo do jogo de Benfica, esporte. Ross, permitindo
Quem que está, se não me sai de bom para tempo, tempo. Porque a os e note de bola que na mansa. 2 minutos e que é suficiente. Quem que faz 1000 quilômetros, vai para ter 2 minutos. E bom. Mas papel de futebol de Guiné, sinceramente, é triste. 2016, fui convidado pelo Caíto. Queria... Era um dos candidatos para a federação, para a presidência da federação. Andei em todos os cantos da Guiné, onde passei como jogador. 44 anos de independência, 45 anos de proclamação de independência, no tenicampo talhado de palha de palmeira. Não tem campo estragado com o Quirindim. É falar FIFA dá dinheiro. Aonde? E teve julgamento na justiça da Guiné. Dinheiro com desviado. Cano começou de papai Cano e pedir bilhões. Quem te dá o dinheiro é que chega de Bainim, fronteira de Sabim. A não ser que contra ninguém, mas não teve vivido futebol. Porque o futebol dá na família. Canto de descalhar uma ria no rosto e sentir mal gosto na boca, mal gostadura de dor de coração de pedidas. Olha, Ciro, onde é Ciro? Ciro está ali na sala. Não vai jogar na Mauritânia, ali bobo. Homem mauritaniano vinha no nosso centro do estágio e falando com a mim, tem que vai que Ciro para minha casa, para bem minha filha, que não dormiu. Ciro, lá estou firmando. Vou permitir que explique a voz, como o dia vai tomar na Benin. Não perde 3-0 na Benin. Presidente de equipa adversária, como e chega no hotel, como tudo que tem por Ribaguiné, mas me encana Ribaguiné. Falei, minha papé. Acabar a luta de libertação nacional. Federação que eu reconheci como um foi grande combatente. Nunca precisa. Porque uma luta para Guiné. Naquela altura, eu não pude ter nenhum filho de Guiné para jogar fora. E que era possível. Olha Samuel. Quem que não imagina? Quem que não está muro com o grande que não bota sorte? O Jambacus para falar como Samuel nem ser o titular na Benfica. E filho de Guiné, é como não fala vos bagabá que é carqueteto, mas está com focaças grandes. Ou passa na escola de futebol na Guiné? Titular na Benfica, Samuel ali. E passa. Pronto. Mas diz que juntando outros curi, esse beriba de Pentém é na pera de Pentém de arroz de tempo seco. É diz que se come de Pentém de arroz de tempo seco, está riso, está dando a dente. Não falei esborria, a não tem de empetendo arroz e tempo de chuva. Que é que não precisa da federação de futebol? Meu irmãozinho, me chamou muitas das vezes, me chamou para elogiar na competência. Mas, comida como não comia na federação, mas que tem tira com. Vou pôr Iago, para pôr Lébia, ardidura de malqueta. Me se falei que é isso como é? Vou te uma gintes. Me falei ali como é? Temos que organizar e apresentar um plano estratégico para o desenvolvimento do nosso futebol. E organizar uma conferência nacional sobre o futebol da Guiné-Bissau. Acham que é bom ou não? Acho que é melhor. Não tem que criar um debate. Milton, Armando Lato, gintes que está ali. Obrigado pela associação que vou criar. Porque é livro que vão olhar ali. É porque escrever. Esse título chama Lepte na Tempo. Significa como não papia na tempo que a tempo fica. Quem te descobriu não nega papia. Não critica como isto. Futebol que nega na baia. Me sofre esse boss. Quem que julgam editei livro ali?
E antigo presidente da República, Serif Nhamadio, que foi presidente de Massabá, campeão, turno de se vir comigo gostar de futebol. O Tchang Naborgal e falei que tem um problema. Com Emílio Lima, que eu não tirei o livro. E não ofereci a comissão. Vou reproduzir livros, se bom mestre, receita de livro ali, que não dá ninguém. Escrevi um curso ali, o doutor fala com meninos para estar de bola para jogar. Pai Serif Nhamadio, sou uma criança, criança sem teto, criança sem família, criança sem futuro, sem justiça, porque não tenho uma bola para jogar. Pai Serif Nhamadio, sou um filho de sofrimento, sem esperança nem luz, choro sem lágrimas, grito sem voz. Mãe, pode dizer? Sou uma criança. Eu gostaria de continuar a falar com o bobo. Não vou me comparar com o bobo. Quer dizer? Disse um bocadinho, deixa-me só acabar isso. Com os meus. Não, sou uma criança que não sabe escrever, nem tão pouco sei ler. Com os meus dedos, sem tinta, consigo escrever as palavras paz, amor, carinho, de que tanto preciso. Amanhã, se for grande, serei um grande jogador de futebol, mas nem tenho bola. Ajuda-me a comprar uma bola. Obrigado, pai. Obrigado. Este livro aqui, eu ofereço com todo o meu esforço. Não está aqui nada especial, tudo está em crioulo. Disse-me uma vez, Deus dá no pinto por não dar fogo, mas dá no pecador por não viver. Vou poder entender, temos tudo que comeste, tudo que Deus dá, mas só que tem pecador, porque tem ninguém. A osso na Guiné, só para acabar, nem que Bill Gates, se dinheiro ter Guiné-Bissau, para investir no futebol, não quero não ter bola para jogar com famílias. Obrigado, Daniel. Obrigado, Mário. Temos em consideração o seu apelo. Vamos passar, João Domingos. Boa noite a todos. Este momento é um momento muito especial, porque estamos aqui reunidos com pessoas especiais. 2 minutos é muito pouco para aquilo que queremos dizer. Muito embora momentos destes, as palavras bonitas, palavras pintadas, não conseguem satisfazer... Silêncio, se faz favor. Silêncio, se faz favor. Por isso, quero agradecer a todos, a presença de todos, porque, em momentos especiais, ter pessoas especiais é um momento inesquecível. Os nossos corações estão a bater muito forte, por isso não quero alongar muito, também para não estar a chorar. Eu queria fazer 2 perguntas, aliás, tinha muitas perguntas para fazer, principalmente à Federação, mas queria fazer 2 perguntas. Em relação aos financiamentos que a FIFA faz, não posso perguntar muito porque não sei o que é que se passa, não posso ter palavras precisas. Mas eu queria perguntar uma coisa à Federação. De quem é aquele estádio 24 de setembro? Porque num país onde tem uma equipa que representa o país nas competições africanas, não conseguem treinar naquele estádio, treinam nos quintais, não sei se é nos quintais da Federação também ou não. E porque é que aquele estádio que é feito para jogar futebol passa a ser um estádio de concerto? Passa a ser um estádio de concerto. As equipas estão a treinar nos quintais e o estádio passa a ser feito só pelo concerto. Por isso, uma coisa que eu quero dizer em relação ao futebol da Guiné, uma palavra, o futebol da Guiné é uma vergonha. É uma vergonha a nível nacional. Porque nós, nos tempos atrás, até agora, considerando aquilo que fomos, o futebol da Guiné continua a estar sempre na primeira linha a nível africano. Se há pessoas que não têm credibilidade, não têm capacidade,
que abandona o futebol e deixa assumir. Portanto, muito obrigado a todos. Obrigado, João Domingos. Vamos continuar. Júlio. Boa noite a todos. Não tem jogo para a morte de Camusão. A gente joga para a morte do país. E tem alguém de federação em papel que o senhor Camusão. Senhor. E fala com uma. E quer que a federação faça um cacete que é, porque eu acho que o nosso duro é o nosso duro. Não inventa coisas com cacete, não. Maneirinho não faz coisa certa. A nós, ninguém quer ter nada contra Maneirinho. A nosso país está em primeiro lugar de que interesse de qualquer pecador. A nosso país está em primeiro lugar de que qualquer pecador. É a boa sorte que alguém não fala uma coisa de Maneirinho. Outros acham que a minha Maneirinho nunca consigo. Ninguém contra que assim, que se disse, quem que Maneirinho. E portanto, a nós não sei para a verdade de futebol de Guiné-Bissau. A mim, também vai campo, pádio, maio, pádio, de lá, pádio, de Ciruzé, pádio, de Herculano, pádio, de Agostinho, Canhão. Vai ver aqui. Amor, Machão, Gomes, pádio, Bielsa, pádio, Bielsa, Juga. A mim, diga, altura, Juga, na esporte. Embarcando bem, assim como a Cubilito, Ganta, também, para dar essa oportunidade. Nunca pude entrar na guerra, para não deixar na guerra tudo. Vou adiante, se sinta ali tudo. O que é que eu faço? A mim, que te dá um prazer, não está saindo na Nice para mim. Não está apanhando avião em escala na Suíça para começar a chegar ali. Mas está bem com todo o prazer. Está riba também, tudo contente. E tem gente que se encolhe ali. Há 30 anos, agora não joga junto transporte na Guiné. Cadria, há quanto tempo encolhe? Se você encolhe ali, não joga aquela na sorte junto, não sai lá, encolhe. Então, mas gente se molha ali, incontente. Mas não para a hipocrisia, porque. Li hipocrisia que tem, e tem gente que está contra a barragem. E tem cena para a empalha, para beber um dinheirozinho ou um cacibique, para matar as fome ou assim, para matar um cacibique. O país está mais diante que tudo, cacabou. No país está mais do que qualquer um de nós. Que não tem, nunca tem mais nada para falar, para um contente que tudo que é bom a fazer. Não está para vocês, bom merece um aplauso para apoiar o vosso plano. Obrigado, obrigado. Obrigado, Júlio. Favico. Bem. Vamos ter rápido. Vamos ter muito sucinto. Gente, só quer intervir. Parlando de... quem teremos que falar sobre a federação. Peguei nisso que esse tema central. Como é que o futebol vai desenvolver? Não se vê como a gente está chateado por uma coisa que não passa. Claro que é importante tocar. Mas quando eu disse isso, uma ideia, uma visão de como é que não poder resolver aquele problema. Quando se centra só na crítica, mas não apresenta a solução também. Boa noite. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer à mesa e a todos os presentes. Mas também nunca vou deixar de chamar os nomes é que eu entendo mais sonante dentro desta sala, porque eu penso por eles hoje estamos cá. Agostinho Capitão, Mui, Sidico, Beto Pontes, Sama Kekoi, Maio, Zezé Tuga, Bobô, Lato, João Domingos, são os mais velhos. Sinto-me muito alegre por presença dessas pessoas, porque eu penso que eles é que são a nossa força, a força da nossa geração.
Ah, desculpa, Fabico. Lá ao fundo, silêncio, se faz favor. Aí ao fundo, nós temos lugares. Nós temos lugares vagos. Se não me importam, ocupam os lugares para nós podermos continuar a discussão. Faz favor. Ok, muito, muito obrigado. Continua, Fabinho. Eu não tenho que falar dos nomes da minha geração. Porque dispenso o elogio. Mas eu acho que se hoje um dia somos o que somos como jogadores, graças a esses nomes é que eu chamei. E para além dos que já não se encontram entre nós. Por isso mesmo, eu penso que esse nosso fórum hoje em dia, hoje, devia ter, pronto, um outro caminho, de que, no caminho em que nós estamos a caminhar, para mim, pronto, sinto-me um pouco triste, porque estamos aqui com essa beldade toda, hein, dos craques. A questão cá, devemos pautar no essencial. Fazermos o nosso trabalho de casa. Eu não digo nem posso dizer que ninguém pode fazer uma crítica, seja quem for. Podemos. Mas antes de sermos críticos, temos que ver o que é que já temos feito. Para mim, nós temos que começar a preparar, a fazer o nosso trabalho de casa. Depois de termos o nosso trabalho de casa feito, é que nós vamos ao encontro do que nós queremos. Que é a solução proposta a mal. Estamos numa festa de futebol. Por isso mesmo, vamos pensar nisso. Tentar reestruturar. Temos muita cabeça, muita inteligência por aqui. Os nossos mais velhos, eles é que podem nos transmitir a história do passado, que é para a nossa geração também saber transmitir a geração vindoura. É a única coisa que eu quero vos pedir, porque isto é uma festa. Já ouvi muitos intervenientes aqui, mas pronto, é natural, cada um é livre de expressar os seus sentimentos, mas estamos numa festa, não deixamos que essa festa pode resumir. Vai abaixo. Agradeço a presença de todos que estão cá presentes. Obrigado. Nós vamos continuar. Nota. Ora, minha palavra, eu vou deixar o tempo. O tempo que eu dei a ela. Ok, muito obrigado. Muito obrigado. E Agradecer a associação para a via de uma coisa. É muito raro na Guiné não ter alguma iniciativa. Não está papel para pedir, não está fascinado. Mas a Garibia não está papel coisa ali, não está fascinado aquela. Já estava em Nicão. Por isso está a pensar como a Nilton falando, manga de coisa de associação, está aí falando, fala o BDE, não coisa ali que estava em Nicão. Mas me se acredita, presença de dinheiro monstruo, com não irmãs, vou até descrever que não sou de homem, não falo irmãs. Vou obrigado, me dizem que está com nós. Muito importante.
Muito importante não falar ninguém. Se está jovens na direção, que é só como a nós garante, ela não sabe alguma coisa. Que é que não pensa como, como garante não pode passar a bolsa e coisa como. A nós não tem o que está a falar, não resiliente, não risco. É que pode matar, não se suma lá com. A nós não risco. A nós tudo guineense não gosta de notera, não está a falar manga de mim. Tem um colega ali, um jovem, está na federação, gosta. Fica surpreendido, tem uma coisa positiva, que jurista. Mas, acima de tudo, não está pedindo. Né? A voz dos que sentem ali. Boleba não fala. Né? Boleba não custa aqui mais garante. Boleba não sonha. Né? Não sonha. O que é que não pode jurar de não tentar fazer? Não pensa, vós não pedindo, né? Colegas, tudo gente nessa sala. Para não fazer o sonho em realidade. Né? Não para só, papi. Amigo homem, gente que eu consigo, amigo homem de atos. Manga e biaça, pensa, pensa, nunca faz nada. Não gosto de dizer, fala na bata. Chega, com seu concurso. Com quem é concurso, fala na bata. Na bata, me deram garante, beijo, ok? Mas, chega a altura também, não pensa no que você. Muito falando com você, essencial, mas não diga, tenta participar. Bobo não faz o que você que se cajou. Pá, não tem. Se não, cada quem jura um bocadinho nesse lado, com o conhecimento, não vai. Maio está. Isso é manga gente que tem algumas ideias, que tem conhecimento, okay? Mas não passar por um plano de prática. Então, pedir para a boa associação consolidar a situação, vou contar que tem apoio, mas a federação, vou levar a coisa. Acima de tudo, coisa muito importante para a Guiné e para a Guinense. A mim gosta de tudo, gente, mas que tem ninguém que mais Guinense, que ninguém que mais Guiné, e que tem mais terra bonita em Guiné. Vou dizer um papel em português. Não há país mais lindo que o meu país. Levem essa voz. Tá? Não há homem mais bonito ou mulher. Respeito todo mundo. Toda esta multinacionalidade, ou coisa assim, respeito e amo. Mas é o meu povo que me diz amo. É o meu chão. De que está massa. Não tirei nem choro. Se não você emocionar, não tem. Tá? Não tem paciência. Não pensa bem. Vou levar. E dura. Não sei como gosto posso na boca de canhão, né? Não é pena de gosto, mas vou ter que levar a coisa. Esse tipo de... Vou levar, vou levar, vou levar no sul. Vou falar no que é bom para você. Vou abrir um olho. Acabou fazer nada para quem que quer fazer. Olha bem, a minha filhos, tá? Minha própria filhos, se cada nada, em cada dar. A minha filha Maria Maria, ele fala que ela queria meu filho, tá? Não está trabalhando, ali, vire, pulou, e com isso, não está lá, não há, a mim encanta água na fonte, em bem na feira, em fazer tudo, mas a mim sério, pecador, encanta nenhum borgonha de minha humildes origens, mas está sinto como, a nossa, se uma nota fala, não está jogando, eu vou pagar dinheiro, não precisa, acabou minha guerra, pedir dinheiro, para ter que pagar, não está pagando, está pagando propina, para mês. Mas isso está fora, filha da vara, tu, agora tu não era propina. Não tem cobra, não tem preço de dinheiro. Vou levar no sonho, não quero falar mais nada, mas vou levar o sonho. Acabou a planta, acabou o meio. Obrigado, obrigado, José. Obrigado, José, vamos continuar. Vamos dar a palavra a Edgar. Boa noite, família. A OAS me sinto orgulho quando está diante de guindes que me pensa sempre seres humildes. E talvez me traduz com o meu pai, de ser o Lino, que Zé Dias, Ismael e um que liga comigo. Mas eu acho que uma intenção que não sei para ele e de futebol de Guiné-Bissau. A mim, eu chamo pequenino, não está na cara, me concedo os nomes no futebol guinense. Roger Mani para minha prima, o Baba Turel que vem cá sem cinta, a minha era menino. Dos nomes, e Ciro Bobo, Ciro Bobo. Aquele nome que andou sempre. O que a gente ganha, Moeba Maio, Samuel, o que não sei, não é de eu estou falando de Samuel. O Gomes vem de férias, o Armando Latos. Um exemplo, para aqueles que tinham sonho, aos, para aqueles que têm que ser ídolos. Tem que ser Ronaldo, tem que ser Messi, a minha Messi de mim e a vós. E Ronaldo e a vós. Yeah. Ok, federação, eu nunca tenho nada a criticar a vós. Em inglês está a falar, actions speak louder than words. Cedo, que a dinheiro nunca vai falar de negócio.
Não por isso dele, não para ver tudo bonito, não para ver tudo que é como isso. Mas se é só um catamar, e não ser difícil, e mais eu contava, se eu passo na escola de futebol, a maioria de nós não passa na escola de futebol, mas a estrutura lá na Guiné, a voz não lhe sabe aquela, não confia na voz. E o que é que não é criado, né? É mesmo apoio, não é irmão que se sinta ali. Boa intenção que é ter, se não junta a cabeça, a nossa nova é Guiné. E um som, Guiné para nós tudo. Guiné que é só para aqueles que salam. E para nós tudo, não sei, não sofre. Obrigado, pode resumir, se faz favor. Pô, na cabalha, muito obrigado por tudo. Yeah? Todo mundo que sei, que essa é a que tem que fazer, é vir levar ter de nós. É um obrigado. Prazer dançar com vocês. Obrigado. Obrigado, obrigado também. Obrigado da nossa parte. Samba. Sabá. Mulheres merecem, não é? Sabá. Olha lá. Não quero chamar Sabá para ver como vocês vão falar mulheres. Eu não confundi ninguém na palavra Sabá, eu não confundi com homem. Boa noite. Garante difícil lá entender. Mas eu pedi tudo antigo jogadores. Vou pôr de pé para não tocar boas panas, primeiramente. Por favor, em nome de Guiné-Bissau. Bravo! Bravo, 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 bravo! Muito obrigado, professor organizador. Muito obrigado. Mas não pedi gosto para a próxima vez. E isso não custa de merecer um certificado. E agora que tem uma estrutura, vou legalizar, vou ter tudo. Próximo encontro, todo mundo que está ali merece um certificado para ver amanhã. Já agora, que cá tem, não prende um caderno, tudo quem que está ali, que disse assim, mulher, se filho na casa está ali, e merece assinar, não só que camisola. Não aproveita, não tem um momento único de mandar recado para Guiné-Bissau, para falar federação de futebol com uma, minha cunhada, boi homem de minha sobrinha, neve, se não me engano. Não me se fala posso com uma, federação de futebol, precisa primeira mão. Nutricionista, um assistente social, psicólogo, um médico. A mim era para a pessoa, para aquele papel. Quem com o senhor não me sabe, não era menos, não foi atleta. Não venci no Zofonia, 95, não tem mais colega da minha geração. A maior ganha na papel. Vai falar em nome de Guiné-Bissau, um dia antiga de fazer um curso. Luxemburgo Garandi, a nossa que está ali, não merece um elejo, não perde tempo, não faz quê. Não tem alguns dias ali. Com esse fundo de meu coração, que algum dia eu fui uma barra de ser varanda, um toque eles pão, um tubo deles que são namoradas, a voz me lembra deles e ela é cafia. E duas guindes e eras amigas, um cassiste goce, Samuel, minha vizinho, e tio de minha amiga de infância, não tem Gomes, a voz de guindes como conseguiu, Ciro, um tiga do olhão, um biaza, porque um foi com a própria. Que está falando da ginástica massiva, não participava lá uma vez, não estava lá, não tem oportunidade de conhecer, mas boa, sinceramente, não há uma boa fundo de meu coração. Esse que não está nele, e cá à toa, e por ir cá cedo a hoje, mas um dia, não filhos, ou então não netos, e nem sofre de coisa que não fazia a hoje, e cá na Bahia vão. Viva a Guiné-Bissau! Obrigado, Sabá. Já agora. Eu queria só aproveitar para dar uma resposta a Sabá. Sabá falou de uma coisa, de um caderno para escrever os nomes. Existe, esse caderno existe, mas só que dentro do plano da festa ficou reservado para amanhã. O gala é amanhã, vai ter, hoje, já ultrapassamos a meia-noite, vai ter um caderno para as assinaturas. Está bem? Vamos continuar. Inchado. Para Jan. Boa noite. Para começar, na para boa noite a Kerbon Garandi, de antigo treinador. Bom, a mim castali sou castá, na para dar voz, muito embora. Silêncio, se faz favor.
não fundo, por favor. E tem alguém que vai para o negócio que eu contar com o futebol, na Guiné-Bissau, é que eu nunca de futebol feminino. Mas não está, não existe. A mim, nunca fascinaram na minha juventude com futebol. Nunca vai discoteca, nunca vai cinema, nunca vai nada. Minha tudo vida só futebol como faz. Mas instale a voz. Mas o Bias e para a federação. Não vai cansar a voz, recado. Nunca. Não está falando o senhor Bonifácio, não? É, não está falando coisas que eu disse e que eu convenci. Mas, e que aquilo que não esperava. Não esperava mais do que aquilo. Não vai se você ver como é tempo, a nós tudo. Não quero falar, pelo menos a maioria de gente que está ali. Não está passando mais tempo na fazer pesquisa nas coisas de FIFA. Através de tudo que está passando na Federação de Guiné, você não se vê mil e um coisas que está passando na que FIFA está fazendo para tudo país do mundo, através de tudo, moralidade, futebol e que tudo, não se vê. Não está passando todo o tempo na fazer pesquisa. A mim, futebol para mim, e cadê? Nunca falei que tem nada mais do que futebol, mas a mim futebol para mim é grande coisa. Senhor doutor, não está se lembrando-me, hoje é a última vez que vim à Federação na França, não está lá todo dia. Não está lá todo dia. Na pediu, se uma sábado contava já que meninos precisa nutricionistas e tudo e mais alguma coisa. Nunca vim te explicar tudo o que passava já na França, que é a voz boa se vê, que é a voz tudo que não se vê. Então pedi tio, obrigado, graças a esse, e cada bicha para falar programa, de um bairro de conflito. A mim, pelo menos, se outros eventos passava já, nunca está ali, e que como nunca se vê, mas só que se vê, Ribadora, e que mediatizado, mas uma EBS. Mas espera como é que você não continua assim? É que você não continua assim? A voz boa leva, se uma quer falar, boa leva no recado, para você ver como é. A nós goste tudo o que está passando na FIFA, não quer se vestir contra a internet que está contra a mentira, ou se a voz que está na verdade, não quer se vestir, mas para contar a voz como é, não está pesquisa. Não se vê toda a ajuda que está vindo de FIFA para o futebol de Guiné-Bissau. Não se vê. E passa para um miúdo com papel na coisa na internet, já se era a primeira, mas você, tudo coisa, porque tem que segundo nada ali, como anda na fala, manga de coisas que passa, eu vou mostrar ali. Nunca falei que faz parte, mas aquilo que nós não espera, Baos. A gente chama para os e aquilo que não espera, Baos, a gente espera outro gás. E por que ser ali, por ter sido na pistão, um tipo de evento desse, para te ensinar ainda mais informação, para coisas mudar. Para coisas mudar, para que não meninos lá. Para ver, não julga, nunca teve chance que eles tenham. Se eles tenham, para deles ter chance. É ter nele, para deles ser. Para ver, na França, lá, uma tem com meninos, caceta, vai treinar, caceta, julga, caceta, nada. Aquilo ninguém que acompanha diante. A mim foi um dos primeiros dias que eu tive aqui hoje. É nega, mas que será razão. Dançou mais por um minuto. Como é um minuto? Que será razão. É nega, que será razão. Coisa foi, nunca se disse assim que está passando tudo parte. Então, eu falado com quem não ouvi na televisão, ou falado. Mas, não tem razão. E começa desde o primeiro dia que chega, e tem essas promessas que é cadar, e tem essas contas atrasadas que é recebi. Será que tem os, eles, me se funda a federação, que tem os que meninos, eu conseguir receber um parte de seu dinheiro? Nada. Ok, então, pode concluir, se faz favor. Bom. Está pedindo obrigado, para não continuar a lutar contra si, outro dia que é cedo mais gente, não continuar a lutar para tudo que desporto de Guiné-Bissau. Não dá meninos coragem. Se a nós talvez não conseguir, não irmãos que conseguir, não filhos que conseguir, talvez não é um dia que conseguir. Ok, obrigado. Sim, obrigado, tchau. Antes de Pate usar a palavra, não lembro da voz mais um bias, não tenho duas camisolas ali de seleção nacional. O som deles com o propósito de angariar fundo para o jovem jogador
de Sport de Bissau, que teve azar de ter um acidente grave e que está nas condições de cura. Então, a comissão organizadora decidiu pedir a federação para oferecer a camisola, de que ídolos e craques de, no futebol, no museu, é a sinalitude. Não na leiloal, dinheiro que é angreado e não mandado para tal jovem, para poder ir a uma clínica e poder fazer tratamento. Patê, se faz favor. Ok. Amanhã, não faço um caixa amanhã na entrada. Quem que vai gala? Talvez ouça um penhadinho de surpresa. Quem que vai gala? E da disse que disse lá. Não arranja um senha. Orco atribuir o busa. Silêncio, se faz favor. Silêncio, se faz favor. Obrigado. Não é de um jeito para depois não ler a camisola, ok? Boa noite! Boa noite! Boa noite! Chama-me Paté, eu sou natural de Mansoura, Terra Santa. Sou administrador do bloco Conosabá, um bloco recente. Existe há 4 anos, tenho 3 milhões de visualizações. Eu estou aqui hoje para saudar a todos os presentes e a todos os antigos jogadores da Guiné-Bissau. Admiro-vos a todos. Por isso, obrigado à organização. Eu vou deixar aqui algumas advertências, o que diz respeito ao associativismo. É isto que eu sei fazer e sempre fiz. A associação não é fácil montar uma associação, é preciso depois continuar com a associação. Isto é para o meu amigo Armando, porque às vezes na associação fica 3 pessoas a trabalhar e é preciso um plano de atividade, porque quando não há plano de atividade a associação morre. Tudo o que estamos aqui a falar hoje é preciso implementá-lo e ter a força e vontade de trabalhar. É muito importante que essa direção, essa comissão instaladora da associação, que ainda não está, que empenham e continuam, mas vão ficar 2 ou 3. É preciso é vontade. É preciso é vontade. E depois as cotas, estipular e trabalhar também na Guiné-Bissau. O nosso amigo Samuel disse que realmente o perfil não é que essas pessoas pensam que vão para lá mandar ou ser presidente da federação, porque presidente da federação num país é preciso ter perfil. Eu não tenho dúvidas que alguns de vocês todos aqui fizeram cursos de treino no quarto nível e eu conheço alguns. Podem contribuir. Não é só unir a missão. Nunca ganhou o campeonato, mas hoje já ganhou muitas vezes. Por isso alguém pode apostar, Farim também, há pessoas de Farim, essas pessoas podem ir desenvolver e formar as pessoas em missão. Por isso hoje eu estou muito contente, não vou alongar mais. Realmente, o Manelinho tem que mudar. Nunca fomos a campo. Eu não estou aqui a defender ninguém. Eu não estou aqui a defender ninguém. Eu, no meu bloco, sou imparcial. Em primeiro lugar, está a Guiné-Bissau. Mas o Manelinho não é mau de todo, por amor de Deus. Ele conseguiu levar a Guiné-Bissau a campo. Mal ou bem. Agora, eu não sei se o dinheiro que ele recebe da FIFA, se esse dinheiro consegue cobrir as despesas, nós não sabemos. É preciso também uma informação. Eu vou terminar por aqui. Obrigado e vamos lutar todos juntos. Okay, obrigado. Obrigado, Paté. Vamos continuar. Vamos continuar. Doutor Paca. Oh,
Boa noite a todos. Eu não queria falar, porque eu estou um bocadinho doente e um bocadinho afónico. Desculpem lá a minha diligência. Eu queria, primeiro, dizer que futebol é preciso, estava eu a dizer, desculpe, porque eu estou um bocadinho doente. Desculpem a minha indulgência. Futebol, como todos nós sabemos, eu não fui futebolista de alto nível, fui futebolista de baixo nível, se menos assim. Mas gosto de futebol, acompanho futebol, sempre futebol foi a minha paixão. Portanto, eu queria agradecer aos promotores deste evento, desta organização. Queria dizer que futebol, nós precisamos na Guiné-Bissau, na minha modesta opinião, ter infraestruturas de futebol, estádios de futebol, estádios como deve ser, criar condições para os futebolistas. Mas também queria partilhar a minha comunicação. Ah, desculpa lá, estão a pedir uma. Não tenho condições de falar muito. Eu queria, estava a dizer, queria partilhar a minha comunicação com aquele que é de opinião quase unânime, se não é o melhor ou um dos melhores futebolistas da Guiné-Bissau todos os tempos, que é o Sírio Zé, se faz favor. Ok, obrigado. Não percebi, passou a palavra ou como é que é? Acabou, acabou. Ah, o homem falou? Não sei se Ciro, faz favor. O Ciro está tá disposto a. Tá. Vamos chamar Ciro. Antes de Ciro usar as palavras, pronto. Pronto, vamos fugir à regra, porque Ciro não se inscreveu para falar e o Baca teve essa humildade de o convidar para falar. Por isso, permitam-me as pessoas que vão falar depois dar a palavra a ele. Muito embora não seja inscrito. Ok, obrigado. Há sempre exceção. Em primeiro lugar, eu queria agradecer a vocês que no ano passado chegou-me o convite, mas eu tive muitas coisas mesmo para fazer. Para fazer na altura e não deu. Não foi pelo desprezo nem nada, é só falta de tempo. Este ano estou aqui para dizer a gente, para dizer o pessoal da Guiné-Bissau, para dizer a vocês que eu vim aqui erguer uma taça que é da amizade. Eu não ganhei nada, mas ganhei o coração de todos os guineenses. Nós estamos aqui, estamos a fugir um bocadinho daquilo que é o espírito da festa, ok? Guerra deixa sempre marcas. Nós podemos falar de coisas mais concretas, temos que falar de soluções. Porque o futebol ensinou-nos os valores construtivos. E quais são? Cada um tenta trabalhar individualmente para encontrar soluções coletivas. Dirigir só críticas aos senhores que estão aqui daquele lado não nos leva a lado nenhum. Eu vou dizer aos senhores o que é que nós devemos fazer. Cada um deve pensar primeiro o futebol para depois arranjar o conteúdo material para fazer crítica. Há pessoas que estão aqui a criticar sem conteúdo material. Isto é muito perigoso. Quem tem um amigo tem um povo. Eu tenho amigos, eu tenho povos. Nós guineenses somos culturalmente maus. Quando nós queremos ser maus, fazemos a maldade com muita perfeição. Mas somos culturalmente bons quando nós queremos ser bons e fazemos a maldade com muita perfeição. Vamos ter cuidado. Vai ter que me perdoar, eu não gosto muito assim de futebol, mas eu vou ficar mesmo à tua frente. Já fugi em Bissau, não vou fugir hoje. Eu queria dizer só aos senhores que objetividade relativa, hoje é certo, envolvido com o provável,
amanhã é duvidoso. Esta é a nossa cultura lá na Inerição. Uma pessoa diz com toda a clareza. É. Amanhã. É, não fala. Não, quer fiar. Não, quer falar de... Vamos ter cuidado. Eu vou dizer, se nós prepararmos, todos nós, pensar o futebol, cada um preparar naquilo que pode dar a Guiné-Bissau, se é para fazer um curso de treinador, se é para preparar como dirigente para preparar aquilo, talvez ajudasse mais, ou ajudava muito mais, do que estarmos a gastar energias a apontar as armas. O Madelinho está lá daquele lado, nem quer saber se nós estamos a falar dele. E vou-vos contar uma história. Eu, felizmente, não sei se foi por cunhas ou se pelo valor. Eu joguei em todos os países onde já se organizou a Taça Miguel Cabral. Eu vi muitos presidentes. Eu sofri muita coisa na Federação da Guiné-Bissau. Eu, se calhar, estaria aqui com conteúdo material para criticar a Federação da Guiné-Bissau. Aqueles dois senhores ali não tinham armas para me defender. Eu tive muita coisa. Eu vou só contar uma coisa do que teve lá durante 20 e tal anos. Foi no funeral do pai de um amigo meu, no cemitério, e ele vai ter comigo, que queria outra vez recandidatar-se, portanto, a presidente da Federação da Guiné-Bissau. E ele achou que devia arranjar um aliado, e o aliado era o Ciro, porque o Ciro é que nem isso que eu estou a dizer pela boca dele, é que nem o Cristiano Ronaldo, nem Guiné. Eu disse, não, eu não quero ser Cristiano Ronaldo, é que continuar a ser Ciro, porque eu não tenho dinheiro, o Cristiano tem, eu não tenho títulos que o Cristiano tem, mas eu tenho amigos. Eu tenho amigos, eu tenho uma taça que, se calhar, as pessoas que falam tentando denegrir a minha imagem, nunca o irão, essas pessoas não irão levantar, que é a amizade. Eu tenho amigos, eu adoro os meus amigos, eu amo os meus amigos. Os meus valores, eu se calhar, eu estou aqui, estou a tirar o vosso tempo, mas eu não queria... Não, eu acho que para quem é craque, Não, craque somos todos nós. Há sempre uma exceção. Todos. Mas antes de continuar, Ciro, deixa-me só dar uma chega, depois continuas. Não escreva para falar. Está a falar e revela uma coisa que é brilhante. Repara, o homem está a falar de maldade. O homem que já fez maldade a tanta gente. Alguns já foram parar aí na bancada do Pilo, já sabemos como é que é. Não, mas essa... E fala de maldade, isso é que nós queremos. Essa maldade também, eu paguei algumas coisas. Eu vou-vos contar uma história. Nós éramos miúdos, e eu, na minha casa, as pessoas faziam, nós fazíamos aquela equipa eliminatória, né? Perde, sai. Lá em casa, as pessoas que faziam a equipa, diziam logo, olha, o Ciro é da minha equipa, mas eu ainda estava na minha casa, ainda nem tinha chegado ao campo. E então eu cheguei, tiraram lá o rapaz que não estava a jogar nada bem e me deram a jogar. Contra a equipa de quem? O Machon. E o Machon ficou todo chateado. Eu não quis jogar na equipa dele. O que é que ele fez? Luto. Eu levantei. Pegaram nas minhas botas e fui embora para casa. Estes estavam lá a dizer, estava aí com o homem, queria que ele vendesse. O Machão, com a força que ele tem. Eu estou a contar isso. Mas eu queria aqui agradecer. As pessoas que foram muito importantes durante a minha carreira no futebol. Eu vou falar do Maio, a pessoa que me ensinou que ser adversário não é ser inimigo. Jogava na equipa do Odipo Bissau, eu no Sebaco, Bulama, podia-me sempre, eu ficava sempre com ele no quarto. Era o homem que me transmitia, portanto, os valores construtivos, dizia assim, parceiro, o futebol é isto, tu tens que pensar futebol. Tu tens que gostar dos teus amigos, tu tens que gostar até dos teus inimigos, porque só assim te respeito. Aquele senhor que está ali, foi mais que um pai para mim. Grandes capitães, o Agostinho, eu ouvi-los, Zezé, Dunga, também foi o meu capitão,
pantarida e não se morre. É muito respeito, ó. Eu sempre me defendeu também a jogar a bola. Infelizmente, quando nós fomos para Banjul não, para Matur jogar, andava lesionado, mesmo lesionado, as pessoas que nós precisávamos ter, e levando, ele chegou lá, deu-me todo o apoio, só dizia assim, vai procurar para dentro do campo. Que massa, a minha estada de mente, mas eu não podia jogar. Eu vou-vos contar mais outras coisas no futebol. O futebol tem coisa que eu estava a contar do tal presidente. Ele viu-me no cemitério e diz ele assim ao Ciro, Cristiano Ronaldo, porque precisava de votos e precisava de um aliado muito forte. Ele dizia que os guineenses tinham, e eu sei que os guineenses dão amor, morrem mesmo de amor por mim. Essa é a minha vaidade. A minha vaidade não é as pessoas dizerem que eu fui o melhor de todos. Eu não fui. Todos nós temos o nosso lugar na nossa história do futebol. Cada um escreve da maneira que pode e com as armas que tem. Eu estou aqui, não é para dizer aos senhores que eu fui o melhor de todos. Eu estou aqui só para fazer justiça. Aqueles senhores estão ali, se calhar o Arnaldo que jogou comigo, teve uma saída, não devia ter dito aquilo que disse, não devia, se calhar. Mas ele não é a pessoa indicada para estar a levar recado com a Manalinho. Manalinho está lá. Eu cheguei a Bissau no ano passado, quando faleceu a minha mãe. Os da Federação fizeram um convite, eu fui lá. Fui à Federação, fui à reunião. Acho que eu estava lá nessa reunião. E me meteram numa bandeja de prata um convite. Ciro, cuide lugar com o Corilho Urano, né? Antes da cana. Eu não olhei para mim, eu disse, não. A minha parte desportiva está desativada neste momento. Talvez mais tarde. Porquê? A pensar nos antigos jogadores. Eu, quando fizer parte de alguma coisa do futebol da Guiné-Bissau, eu quero que as pessoas, os homens do futebol, me acompanhem. Eu não vou sozinho. Eu disse, com todo o respeito, e vim embora. Se eu fosse egoísta, pensando só em mim, dizia que sim. Também ficava lá. Eu quando cheguei, as pessoas... Eu vou contar uma coisa da história que se passou do Baba, que deu uma entrevista e foi infeliz. Está no YouTube. E estive a falar com o Baté, nós chegamos à conclusão. Nós temos que usar essa cultura do perdão, da compaixão. O perdão é muito importante. Nós não podemos conviver. Estamos aqui todos. Há pessoas aqui nesta sala, vocês têm dados, que têm problema com o fulano, mas estão aqui. E amanhã vão conviver na festa. Não pode ser. Temos que resolver o problema. Não tem que passar despercebido. Voltamos a ser amigos só depois de falar. Temos que falar nisso. Nós temos que falar no problema que é para fazer. Esta equipa aqui, uma equipa muito forte, uma equipa credível. A credibilidade vem na atitude. Quem sabe e finge que não sabe, está a dormir. Acorda-o. E quem não sabe e sabe que não sabe, quer aprender. Vamos ensiná-lo. Aquele que não sabe e pensa que sabe é ignorante, foge dele. Mas temos que ver as coisas como elas são. Eu fui a Nokshot, o Baba deu uma entrevista que eu estava a contar. O Baba disse que eu não joguei nada, não sou ninguém, não é isto. Aquela entrevista passou tudo ao lado do Ciro, por isso que eu estava a dizer, nós somos culturalmente maus quando a gente quer fazer maldade. Somos bons quando queremos fazer vontade. Somos humildes quando conhecemos que alguém é bom. Não há questão. O Bobó foi o melhor jogador. Por um voto da Gâmbia, fizemos 6 jogos. Eu fui eleito o melhor jogador em campo. Em 4 jogos, eu não joguei nada. As pessoas falam, quando ouvem falar do Ciro, sentem-se mal, querem fazer. Por isso que eu escondo. Eu não gosto de me expor. Na altura, quando eu jogava no Sporting Bissau, quando eu ia para o campo, assim que eu entrava dentro do campo, toda aquela gente estava na bancada, virava para mim. Eu fui passar férias, eu entrei para o campo, o treino da seleção terminou, estava mais o Maio. As pessoas vinham atrás de nós a fugir. O Maio disse, meu parceiro, nunca mais enganem na rua. Nunca mais. Eu estou a contar essa história porque eu quero ajudar. Eu ativei o meu plano B,
que é a música. Eu voltei à música porque as pessoas querem brincar ao futebol na Guiné-Bissau. Nós não podemos falar agora assim do futebol como uma coisa principal na Guiné-Bissau. Futebol tem duas irmãs gêmeas. Tem o Ministério de Saúde e tem o Ministério da Educação. Estes dois ministérios estão parados. Eu li, eu tenho o conteúdo material daquilo que eu estou a falar. Uma mulher grávida dá luz na sala, é na estrada, na rua. Como é que nós podemos falar de futebol? É que as gajas vão ligar, não vão ligar. Digo gajas sem desprezo, não vão ligar. Porque lá próprio o governo que podia fazer uma equipa forte com os da Federação, virou contra o povo. E vai dar o apoio ao futebol. Estamos a brincar. Num país onde dormem 4 grávidas numa maternidade, o Estado não sabe, e vai ligar ao futebol, a nossa voz não chega lá. Vai ficar aqui. A nossa voz não chega lá. Ok? Num país onde um miúdo senta no chão, eu vi, tenho conteúdo material que eu vou dizer, continuo nisto, porque vi a TVI, a reportagem, fora de Bissau, um miúdo sentado no chão a tirar apontamentos. E estamos a falar de futebol. Essas pessoas não ouviram aquilo. O futebol passa só depois, quando a seleção conseguiu este tal feito histórico, que é ir a CAN, é que toda a gente queria aparecer. Apareceu. Eu dei uma entrevista antes. Eu dei uma entrevista antes na televisão e disse que ia acontecer e aconteceu. Toda a gente queria aparecer. Até as comadres levaram. Até as comadres levaram e os elementos da que fazia parte da seleção ficaram em terra. Eu sei. Eu tenho conteúdo material. Estou a falar naquilo que eu sei. Eu vou aqui, o Beto, também foi uma pessoa que muito me apoiou nessa seleção. Um craque. Eu não tenho a vaidade de ouvir essa conversa todas as vezes, de ser o melhor, porque não sei o que é mais. Tá, por amor de Deus, somos todos. Por isso, aqui, eu vou dizer, de viva alma, vocês podem contar comigo naquilo que for preciso, se for uma coisa com muita autenticidade. Não tem que ser uma coisa a brincar, porque vocês não estão a brincar. Já perderam muito tempo e estão aqui nisto, que é porque mas, podiam ficar, agora ter ficado em casa com a família, mas estão aqui a falar de uma coisa séria. Aqueles dois, eu não vou criticá-los, eu só vou documentar, eu recado para lá. É contá-los a eles que nós aqui estamos atentos. Estamos atentos. Não vamos dar a golpe de Estado nem nada, na Federação nem nada, mas estamos atentos para ver que as coisas que passam lá nós sabemos aqui. As coisas que passam aqui, vocês também sabem lá, do outro lado. É, para terminar, eu gosto de dividir tudo com os meus amigos, os antigos jogadores, que estão sempre em primeiro lugar. Este menino aqui, eu digo menino, tem uma multa a pagar. Quando ele, a inauguração do programa, telefonou-me, queria falar comigo, não conhecia assim pessoalmente, queria falar comigo, e disse-lhe a ele, não, tu vais começar com aquelas pessoas que não são faladas, porque eu sou falado, infelizmente toda a gente fala de mim, mas se eu fosse egoísta, eu pensava, quando viemos do workshop, toda a gente era ser odiada na altura, pegava e deixava em casa, assim. Eu fui com escolta presidencial para a minha casa e o Nino, no dia a seguir, disse-me, vai buscar um palheiro que eu não fui buscar. Esse palheiro, quem andava? Era o meu tio, Manuel Saturnino, que foi lá buscar. A minha mãe disse-me, não pegues no carro. Se ele der aos teus colegas, todos os teus colegas que participaram na federação, aí tudo certo. A minha mãe passou nos valores positivos e vem do berço. E vem do berço. Não é isso. Meus senhores, eu amanhã cá estarei. Eu só estou a dizer isto, estou a falar de mim, porque se eu fosse egoísta, eu pensava em mim. Nino disse-me, escolhe o que tu quiseres, eu vou-te dar. Eu disse que não. Minha mãe disse, não pegues, não quero. As pessoas quando falarem aqui, quando falarem de mim, querem saber da minha história, venham falar diretamente, porque se vão ouvir das outras pessoas, vão enfeitar isso. Quando gostam de alguém, metem sempre. Há uns que dizem que eu dei uma finta. Há um rapaz que caiu dentro de uma fonte. Não é verdade. Não é verdade. Não é verdade. Há outras pessoas. Mas tem miúdos, quando fui passar férias, dois miúdos com gesso, porque caiu, porque queria ficar com o defeito. Esse defeito foi por causa de uma galinha que me tirou a mandar. Eu fui atrás dele. Não é estilo, não é nada. Foi um defeito que eu... Ok?
quem? Tem aqui o Lino Vata, o Samuel, que este rapaz aqui pode falar de mim. O Samuel pode falar de mim. O Samuel tem um coração grande. O Samuel ajudou muita gente. Eu vi, eu chorava todos os dias, eu queria voltar a Guiné. Por quando cheguei a Benfica, eu tive uma lesão muito grave, ele sabe. Eu chorava todos os dias, queria voltar. Ele disse, não vais, craque, não vais voltar. Tive um padrinho, tivemos um padrinho, que é o Mr. Eusébio, que foi um pai para mim, ele sabe, eu vou falar. O Samuel, aquilo que eu não posso dar neste momento, não tenho dinheiro para dar, mas a minha amizade vai estar para toda a vida. Isso é grande. Obrigado a todos. Ciro, some. Estou aqui à tua frente. Eu te peço desculpa de estar a falar outra vez, mas eu queria só dar uma chega. O Ciro esqueceu de uma coisa especial, ou importante. Disse há um bocadinho que foi um grande amigo, aliás, sou um grande amigo do Ciro. O Ciro, quando veio de Portugal, para a primeira vez, quando passou pelo Benfica, antes disso, eu é que recebi o Ciro na Seleção Nacional da Guiné-Bissau. É verdade. E somos amigos íntimos. Ele, quando destruíam a chave pelos jogadores, guardava um chave, amigo Maio, na mola. É verdade. O Ciro veio de férias em Bissau, procurou-me. Saímos do carro, fomos assistir um treino de suporte. Nunca mais na minha vida. Entramos com o carro, o Ciro saiu, e nem tive tempo de ver o meu carro. Eram milhares de pessoas. Eu estava a pensar, como é que vamos conseguir sair daqui com estas pessoas? Conseguimos sair com a ajuda das pessoas, fomos até o Copilão. O Ciro deixou a me comentar. Ele anda sempre a fazer isso. Ciro, Aline, como eu consegui chegar ontem de Portugal? Eu sou incapaz de passar alguém e não cumprimentar, porque se o meu nome é grande porque... Sim, isto tens razão. Há uma coisa que as pessoas não sabiam, é que este miúdo aqui, na altura miúdo, não é? Este senhor aqui, grande jogador, ele jogava num dia 3 vezes. Ele não contou isso. De manhã à tarde, e o Ciro tinha jogo importante do Sporting e jogava à noite 3 vezes por dia. Jogava futebol. Não descansava. Chegámos ao Copilão, disse assim, amigo, e era onde ficou. Mas eu fugi com ele e eu deixei o carro em Copilão, nunca mais soube do Ciro. Ciro vai para um lado, a mim vai para outro lado, no Curi. Mas mais engraçado do Ciro, fomos à Mauritânia, estávamos no mesmo quarto. Eu disse assim, este senhor aqui, vou-lhe pregar uma partida. Nunca mais vamos sair daqui. Não, isso é rápido. Desculpa lá, estamos a falar do Ciro. Mas o senhor que convidou o Ciro para falar, Ciro, não vou falar mais, só para dizer uma coisa. Eu sempre defendi, sempre disse e publiquei nas redes sociais, as pessoas, todos nós temos liberdade de dizer e entendermos o que quisermos. Eu sempre defendi com Ciro, como as pessoas dizem, Ciro, o melhor jogador de todo o tempo na Guiné. A mim sempre fala com a hora que a Guiné fala Ciro, o melhor, vou com os histórias de jogadores de Guiné. Ciro, ele só, e que foi nunca, ele confirmar a Laos, ele sou o melhor de Guiné, jogador de Guiné todo o tempo. Por isso que nomes sonantes, grandes nomes de jogadores passam na Guiné. Ciro Civil e confirmar Laos. Obrigado, Ciro. Ok, eu queria fazer só um reparo. Eu estava a falar do Baba, o Baba que disse que eu não joguei lá nenhum, que eu não sei o quê, que no, a Mauritânia foi chamado, ele e o Gugu, e depois não sei o quê, não sei mais as cenas outras. E diz que ele marcou 5 golos e os 5 golos está aqui o Hugo, que não me deixa mentir, é trabalho da equipa com o meu acabamento final. Sempre com o Baba. Eu nunca falei disso. E o Baba estava com o Dr. Cana, o Dr. Cana diz que sim, o Baba que é o melhor, porque fazia parte da desculpa, equipa. Desculpa, Ciro, desculpa. Lá ao fundo, faz favor. Se as pessoas não estão com vontade, podem sair.
ok. Não, vou falar nisso, irmão. Isso é bom que fale nisso. Porque o Baba disse que eu sou assim, eu tenho que falar alguma coisa para eu começar a tratar bem com o inimigo, não é? Mais vale um inimigo declarado do que aquele que vem com outra cara. E o Dr. Cana diz que fez parte de um livro que tinha 5 ou 6 jogadores para cada posição. Pronto. Opinião dele. E que até o Rufino era suplente daquela equipa. Bom, as pessoas podem falar mal de mim, eu aceito. Mas enquanto eu respirar, eu não vou deixar ninguém falar mal do Rufino. O Rufino foi a coisa mais elegante que apareceu, que eu já vi a jogar futebol. O Rufino. Ele não está para se defender, eu vou defender. Mas podem denegrir a minha imagem, à vontade. Do Rufino, eu não vou deixar. Olha, um grande abraço a todos e bem à gente. Por favor, quem não está interessado a ouvir, pode sair. Faz favor, os senhores que estão de pé, os senhores de pé, podem sentar. Érica.